Matheus Moretti, gestor técnico de bovinhos de corte da Grosserias Multimix. E no vídeo de hoje a gente vai continuar falando como avaliar os ingredientes da dieta, baseado naquele, naquele pressuposto de que a gente teve algum problema lá no score de fezes e a gente tem que investigar o problema. Eu estou aqui com a Simone, consultora de serviços técnicos aqui na Grosserias também para a gente conversar um pouco dentro da rotina dela, quando ela vai no confinamento e ela se depara com um problema umas fezes mole ou alguma fezes mais dura, que ela precisa investigar qual é o checklist ou quais ações ela busca investigar dentro do confinamento para buscar o problema? Já falamos no vídeo passado sobre matéria seca e hoje a gente vai ver um pouquinho mais das avaliações que a gente pode seguir. Simone, qual seria a primeira avaliação que você investigaria dentro de uma, de uma operação como essa para tentar ver se é ela, é o foco do problema que está originando lá, o desvio no score de fezes? O primeiro ponto que eu costumo olhar é a questão da fibra na dieta. Né? Para isso a gente faz uma coleta da dieta e também da silagem e aí através da Penn State eu faço essa avaliação da qualidade e quantidade de fibra na dieta. Para quem está tá vendo a gente falar aqui de fibra na dieta, a gente deve estar tá falando de fibra precisamente efetiva. Isso. Né? O que, que é isso? Que, por que a gente tem que avaliar essa quantidade de fibra na dieta pensando no, no bovino? A gente olha essa fibra, principalmente considerando a fibra fisicamente efetiva, porque ela que vai, dar, vai ajudar a saúde ruminal. Ela vai propiciar a motilidade ruminal. Ela que vai fazer o boi mastigar, como se fosse um chiclete. Quando a gente olha o boi mastigando, aquilo ali é papel da fibra. Ele vai salivar e aquilo ali vai garantir que o animal ele tenha a saúde ruminal. Ficou meio confuso isso aí. Espera que eu tive uma ideia, eu já venho. Eu tive uma ideia aqui, vamos tentar simular um pouco do ambiente ruminal para quem está assistindo a gente tentar entender um pouco do rumen. Então, esse pote aqui é o nosso rumen. No rumen, a gente tem uma parte gasosa na parte de cima, o, o match ruminal, que é o que você está falando, que é a fibra que faz esse papel de movimentação e ajuda da saúde, e a parte de baixo é a parte do líquido. Então, a gente tem uma água aqui, aqui eu tenho bagaço de cana, então vamos colocar aqui no nosso rumen. O animal comeu bastante hoje, a gente passou horário de trato. Vamos simular um animal que está. Se a gente reparar, depois de agitado, formou o que você estava falando de mete ruminal. Então a gente tem a distribuição das partículas ali nessa fase sólida. E é essa fração sólida dentro do rumen que é o responsável em promover a motilidade ruminal que permite a erupção dos gases, que permite a, a, facilita as bactérias colonizarem as partículas e tudo mais. Então isso é muito importante, é o que você falou que a gente avaliar na dieta. E o formato a gente fazer isso é a Penn State, correto? Correto. Você pode mostrar para a gente? Posso, mas antes disso eu vou apresentar para vocês a Penn State e aí a gente vai conseguir linkar o que a gente está vendo aqui com a função dela na fazenda quando a gente utiliza ela para avaliar essa fibra. Só um minutinho. Então, essa aqui é a Pen State, que é um conjunto de peneiras, onde cada uma delas vai ter uma, um determinado diâmetro dos orifícios, né? E aí, com ela, a gente consegue calcular a fibra fisicamente efetiva. Como? A gente considera a soma das porcentagens das três primeiras peneiras, que multiplicado pelo valor da FDN da amostra, nos diz qual é a fibra fisicamente efetiva da dieta, ou da silagem, do volumoso em questão. Legal. Então a gente podia passar agora uma amostra aqui na Penn State para a turma ver como que faz. Você busca para a gente lá no Silo, por favor? Então vou lá buscar uma amostra de silagem de milho para a gente poder fazer a Penn State na fazenda. Vemos aqui no painel do Silo para realizar a amostragem da silagem. Para a gente poder medir a fibra fisicamente efetiva da silagem lá com a Penistate. Lembrando que a gente já mostrou como fazer a amostragem da silagem e o quarteamento no vídeo anterior, onde a gente falou sobre matéria seca de silagem. Pronto, agora eu já estou aqui com a amostra pronta. Vamos lá no barracão que eu vou ensinar para vocês como é que usa a Penistate. Então eu tô com a amostra, eu vou pesar uma determinada quantidade, geralmente entre 300 e 500 gramas. Pego essa amostra, coloco na pene state e faço os movimentos que simulam a motilidade ruminal. A partir daí, eu peso o que ficou retido em cada peneira e aí nós chegamos na porcentagem em cada peneira que é o que a gente vai usar para calcular a fibra fisicamente efetiva. Legal, Simone. Então você falou pra gente como a gente avaliar a fibra da dieta, ok? Supondo que está tudo bem, não é isso que explicou o problema que a gente está vendo lá no confinamento de acidose, por exemplo. O que mais você avaliaria? Um ponto muito importante que a gente deve avaliar é relacionado ao principal ingrediente energético da maioria das nossas dietas, que é o milho, a moagem do milho. E para isso, eu também utilizo um conjunto de peneiras que, se você me permite eu vou apresentar aqui busca pra gente vou lá então esse aqui é o conjunto de peneiras que a gente costuma utilizar nas fazendas onde a gente avalia a granulometria do milho o principal foco nosso é verificar o que fica retido na primeira peneira e na última onde o que fica retido na primeira peneira Serão milho, milho grão inteiro e a última peneira é o milho moído mais finamente possível. Para isso, a gente usa alguns parâmetros para avali avaliar se isso está adequado ou não. Na primeira peneira, a gente costuma admitir entre 2% e 3% de milho grão inteiro. Na última, a gente costuma trabalhar aí entre 20% e 30%, é o que a gente costuma admitir. Ah, mas aí eu, eu falei é, um range aí. Qual que é o certo? Mais próximo do 20, mais próximo do 30? Isso aí vai depender do perfil da nossa dieta. E aí é, um, é uma avaliação do técnico na fazenda, onde ele avalia a, o perfil da dieta e o manejo em cada fazenda. E ainda tem um outro ponto relacionado ao moinho. Né? Quando o moinho é de martelo, provavelmente a, o milho vai ser moído mais fino. E aí a gente tende a olhar mais para a última peneira. No caso de fazendas que vão ter o moinho de rolo, a nossa preocupação maior é se não fica milho inteiro então as peneiras superiores é a que vão contar para a gente como é que está essa qualidade de mistura. Muito legal. Só um ponto, ponto curioso assim para trazer para a turma, para dividir com eles. É, a gente olha muito esse valor que você falou da peneira do fundo de 20 a 30%. Às vezes já apresentei um pouco essa peneira em algumas fazendas e a turma, a gente faz a peneira, a moagem está com 40% de fundo. E aí começa uma preocupação muito grande em ter que abaixar tal. Se a gente não está enxergando problema de fezes lá no confinamento, não tem problema de acidose e a gente está com um fundo muito alto, talvez é que está tudo ok. Perfeito. Liga uma luzinha amarela de atenção para se um dia der um problema, talvez um lugar para a gente investigar é isso. Não é uma receita, né? Você deu um, um parâmetro para as pessoas avaliarem e isso é um possível problema que a gente pode ir lá no, lá, lá no confinamento. Mas não necessariamente uma regra, ok? Okay. Legal, então a gente está lá com o problema nosso instalado. Vieram, fizeram uma fibra, tudo ok. A gente veio, fez o milho, tá ok. Né? E aí, no caso, nosso problema não é mais as fezes mole. É, como o Carlos mostrou para a gente, um outro problema que a gente tem quando a gente avalia o score de fezes no confinamento é uma variabilidade muito grande em notas de score de fezes. Eu tenho muita fezes mole, muitas fezes ideais e bastante fezes também muito ressecadas. Então a gente está vendo que está. Tendo algum problema ali no consumo, que os animais estão consumindo coisas diferentes. Na hora lá ele falou para a gente que era a qualidade de mistura. E aí ele prometeu que ia ensinar para a gente como avaliava isso. E como que a gente faz para avaliar daí? De fato, é, o problema de qualidade de mistura pode aparecer na fazenda. Algumas vezes esse problema ele é visível. A gente bate o olho no cocho e observa que a dieta fornecida é, no início do coxo e aqui, onde termina o vagão é totalmente diferente. Então, para isso, a gente acaba utilizando também a penestate para confirmar essa, as, as nossas suspeitas. E aí a gente coleta a dieta no coxo e faz o teste muito similar ao que a gente fez com a silagem. Sabe o que eu acho legal? Você pegar e mostrar para a gente agora, já está já para sair um trato ali, você pode mostrar para a gente como faz essa coleta e pega as amostras e traz para cá e a gente passa e mostra para o pessoal? Não, claro! Eu vou lá coletar e logo menos a gente está aí fazendo a, a penestate. Legal! Agora a gente veio aqui no momento do trato dos animais e a gente vai coletar a amostra para fazer a avaliação da qualidade de mistura. São cinco pontos de coleta. É, a gente procura coletar em pontos equidistantes é, é muito importante cuidar a hora de pegar a amostra, pe procurar pegar com a mão sempre de baixo para cima, no formato de uma concha, ou usar algum recipiente para fazer essa coleta de amostras. E nos cinco pontos a gente busca coletar sempre mais ou menos a mesma quantidade de dieta. Vamos lá? Agora que a gente acabou de coletar a amostra da dieta recém colocada no coxo, a gente vai lá para o barracão, onde a gente vai realizar a avaliação da qualidade dessa mistura. E para isso a gente vai utilizar a Penn state. Vamos lá? Passado cada amostra pelas peneiras, a gente vai descartar o que ficou retido na primeira peneira, a peneira de 19 milímetros. Porque a quantidade retida nessa peneira normalmente é muito pequena e isso propicia um coeficiente de variação muito alto. Então, com a quantidade retida em cada peneira de cada amostra, a gente consegue obter o coeficiente de variação, onde o valor ideal do coeficiente de variação é menor que 5%. Valores desse coeficiente de variação entre 5% e 10% podem ser aceitáveis, porém, é importante estar atento ao processo. Valores do coeficiente de variação acima de 10% são inadequados e aí nós precisamos investigar onde está o gargalo da operação, que normalmente vai estar relacionado à ordem de carregamento dos ingredientes no vagão ou ao tempo de mistura. Com esse vídeo de hoje, a gente fecha vários itens de um checklist que compõe a avaliação das rotinas de confinamento. Falamos em produção, falamos em distribuição, falamos em ajuste e leitura de score de coxo, falamos em avaliação de score de fezes e tendo no score de fezes o termômetro do que está acontecendo lá no rumo e no animal, a gente falou de matéria seca, da fibra da dieta, da moagem do milho e da qualidade de mistura. Se você gostou desse vídeo, deixa seu like. Aproveita, se inscreve no canal, ativa o sininho para ter notificação sempre que a gente postar um vídeo novo e deixa sua opinião aqui nos comentários. Isso é muito importante para a gente, é um ótimo feedback. Um abraço e até a próxima.